Ali atrás, eu passei por uma carcaça de uma carreta, tombou, pegou fogo. E aqui parece que tem um acidente também. Pode passar? Isso foi agora, foi? Pouco tempo? Olha aqui, aventureiro, olha a carreta. Virou só a segunda carreta. Ali, aventureiro, é a bitrem, né? Tombou só o segundo cavalo. Ah, a segunda carreta, né? Do bitrem. E eu tava falando com vocês que tinha passado, né? Por uma carreta, porque pra quem é novo nesse estilo de assunto, aventureiro, existe, você vê, uma carreta, mas na realidade se chama carreta, é a parte que carrega a mercadoria, o baúzão, né? A carreta em si chama-se cavalo, né? O cavalo, o cavalinho. Aí, ali tombou a segunda carreta. Eita! Deu sinal ali para ele ir mais devagar, que esse cara ia muito rápido. Ele vinha aí a uns 140 para lá. É, já carregou aqui. Thank you.
aí, aventura, estamos aqui. Curvado agora, não sei o nome aqui não. Eu vi JS ali, mas. Ó, é duplicado, ó. Esse pedaço aqui é duplicado. Posto ali. Gasolina aqui é quanto? 6,87. É, eu vou colocar aqui alguma coisa. R$50. Posto. Não, vou não. Na BR não. Sei que lá é mais barato. Mas vou pôr aqui pelo menos uns R$30. Bom dia. Foi aqui R$30. R$30? É. Descer da moto é tão pesado, né? Você tem que segurar a moto pra me descer. Porque o pedal não aguenta, não. Essa moto aqui era bem quente. Que perigo essa moto. Não sei por que descer, cara. Qual é o problema? Oi? Qual é o problema de descer? É porque essa moto, você já viajou, ela vem muito quente. Todo mundo vai pingar uma gasolina aí, se ela pega fogo aí. Não, é só não deixar pingar, rapaz. Já tá difícil de descer. Não, dá mais de pingar. É. Me ajuda o cupom fiscal? Dinheiro. Não, passa cartão. É. Pode. 4355. 4 6,89,9. O volume 4 ponto. Pois é, aventureiro. Parei no posto aqui, rapaz. Eu gostei muito não, vou mandar encher não. Só R$30. Falta 270 quilômetros para Feira de Santana. O combustível que tem aqui, eu chego lá. Aí, olha.
Vocês viram aí, né? O cara pede pra sair de cima da moto. Ah, tudo bem. Mas por que não? Porque a moto tá muito quente, você pode cair a gasolina. Não, você não pode deixar cair, queimar a moto, você tá ficando doido? Aí pedi a nota fiscal. Pronto. Demorou demais a vir. Eu já. Enquanto você prepara, eu vou tomar uma água. Aí fui tomar água, pedi uma água. R$2,50, uma água mineral sem gás. R$10,50, não tinha troco. Ficou lá, pede pra trocar um, pede pra trocar outro. E não sei o que, eu falei, ah, me dá os dois aí, é normal. Fazer pelos dois. Aí não, ela me deu, cobrando três. Eu falei, não, peraí, mas se cobrar três, não, é não, me dá mais 50, não quero água não. Mas ela não pode perder 50 centavos, dono do posto, vendendo absurdamente por R$2,50 uma água de 500 ml. Por que que eu ia perder os 50 para eles? Não, me dava 50 de volta. Aqui na minha bolsa ainda tinha água. Tomei o resto da minha garrafinha e vou para frente. Chegar numa cidadezinha aqui qualquer, eu concordo. É isso aí. A nós. Tom Aventuras, família sobre rodas.